conosco. Dissipate la gonna viola a colore de vitriola. Dissipate la gonna gialla a colore de portogallo. Dissipate la gonna quadruccia alla fine c'entra Mariani con la bella chitarra fatta quasi una bella giovinetta te poteva maratà. Maria Nicola, Maria Nicola, Maria Nicola. La serpe, dissipate la gonna bianca quando cammina fanding dan dan, dissipate la gonna palletta quando cammina da palle. Ai, eu esqueci. Meu nome é Anderson e foi isso, galera. Antes de ser chorão. Não polua o rio, não mate os animais. E aí, galera, estou aqui para falar que é bom fazer um... Não, tipo... Oi, pessoal, meu nome é Kailane, eu sou aqui da escola Centro Educacional Geno Magalhães, de Bom Jesus da Lapa. E eu queria deixar um recadinho para vocês. Assiste o recado que a gente tem para vocês, é muito importante. E aí, pessoal, você sabia que existe um banheiro que não precisa dar descarga? Verdade, velho. Se chama banheiro seco. Mas como? Eu conheço o banheiro que a gente usa precisa dar descarga, com água. É simples. É só usar o banheiro e jogar materiais orgânicos, como serragens e restos de folhas. Aqui, ó. Transforme seu banheiro em adubo! Não mate os animais, não polua os rios, não polua os oceanos. Não pule as florestas, senão você vai ter uma drástica medida no futuro. E você aí que joga lixo nas florestas e nos rios, você tá prejudicando você, seus amigos e seus vizinhos. Ei, você, quando você estiver jogando lixo no rio e lixo no mar, lembre-se que você ainda tem gerações futuras. Antes de você poluir o meio ambiente, lembre-se dos futuros netos. Proteja a natureza! E se entrar na roça tem praga solar? E você podia ter também. Pesquise sobre a energia solar. Já vai. E aí, povo de Mojoves da Lapa? Temos um recado pra vocês. Vocês que vêm aqui fazer uma romaria, temos um recadinho pra vocês. Não polui o nosso rio, porque é o bem mais precioso que a gente tem. Não faz xixi, não joga latinha, bebida alcoólica. Cuide do nosso rio, é muito importante pra nós. Estamos de olho em vocês. E aí, galera, pratica a meditação. Porque se você cuida de você cuida de todos. E se você cuida de todos, você cuida do meio ambiente. Ah, não se esqueça de se inscrever no nosso canal no YouTube e deixar... Maria Nicola. Dissipate le scarpine, tacche ave de punta fin. Dissipate la permanente, che i soldi dell'ufficiente. Dissipate l'appartamento, che i soldi dell'urgente. Dissipate la lavatrice, che i soldi che non si può. Maria Nicola bella chi te la porta quasi, una bella giovinetta te poteva maratà. Maria Nicola. Oh!